Oi gente, tudo bem com vocês? Eu sou Márcia Gabriel, seja bem-vindo ao meu canal. E hoje eu tô trazendo um vídeo de DIY de como decorar a sua lareira para o Natal. É uma decoração bem clean, minimalista, não tem nada de extravagante, mas assim, eu queria compartilhar a ideia com vocês. Se você não tem uma lareira aí em casa, você pode estar utilizando a guirlanda para decorar outra parte da sua casa também. Então eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostarem, dá aquele joinha, tá? Compartilha com aqueles amigos que estão querendo fazer decoração natalina em casa. Se você ainda não é inscrito, aproveite e se inscreve agora, clica no sininho que é para ativar as notificações, que quando eu postar um vídeo você vai ser o primeiro a saber. E se você quiser me seguir lá no Instagram também, é Márcia Gabriel UK, vai ser um prazer ter você por lá. E não deixe de conferir uma playlist que tem aqui embaixo na descrição do vídeo, que é uma playlist com sugestões de looks para fim de ano. Vale a pena conferir. Toda a decoração que eu usei aqui, a maioria dela eu comprei numa loja chamada Pau de Lã. Gente, parei só pra mostrar pra vocês. Olha, tá nevando agora. Que lindo. Neve. Eu tenho esses ganchos aqui que ele não danifica a madeira, mas ele dá boa sustentação. Então eu ponho um gancho aqui e o outro gancho do outro lado da lareira. Eu tenho aqui essa guirlanda que é que eu vou usar na lareira. Eu comprei ela ano passado, acho que custou 6 libras. Então vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Tenho esses floquinhos de neve, gente, que eu vou só pendurar aqui, vocês vão ver. Agora eu vou colocar essa mini árvore de Natal que eu fiz ano passado. Tem um DIY aqui no canal que ela é toda feita de galinhos. E aí eu coloquei aquele LED lights. Beijão pra vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!